Dias Velho disse há mais de 300 anos é apenas uma parte de uma história que começou muito antes. Século XVI. Os portugueses chegam aqui e encontram índios da nação Tupi-Guarani, a quem logo chamam de Carijós. Dóceis, os Carijós recebem um homem branco com hospitalidade. Mais adiante, os Carijós começam a desaparecer, vítimas de doenças trazidas do mundo civilizado ou transformados em escravos. Naquela época, a ilha era conhecida pelo nome de Membipe, palavra de origem Carijó. Mas, em 1514, a armada comercial de Dom Nuno Manuel e Cristóvão de Haro passa por aqui e batiza o lugar de Ilha dos Patos. Os indígenas se misturaram, aceitaram os espanhóis e como aceitaram depois os portugueses e formaram uma mestiçagem. Eles não tinham engenhos, mas eles fabricavam a farinha. E a farinha era feita quase que nos moldes que hoje nós fazemos. Só é claro que com mais recursos nós temos hoje e eles não tinham. Após o descobrimento do Brasil, a chamada Ilha dos Patos passa a receber muitos navegadores europeus a caminho do Rio da Prata ou em viagens de circunnavegação. A Bahia é um porto seguro e rico em alimentos e água. Um desses viajantes é o italiano Sebastião Caboto. Em 1526, Caboto naufraga. Ele desembarca e fica aqui durante 4 meses para reformar uma de suas embarcações. Ergue uma pequena aldeia e muda o nome de Ilha dos Patos para a Ilha de Santa Catarina. Se o nome foi uma homenagem à sua mulher ou à santa, ninguém tem certeza. Nome novo, novos rumos. Mas é um paulista que toma para si a missão de povoar o local. Francisco Dias Velho. Em 1662, Dias Velho deixa São Paulo, acompanhado da mulher, 2 filhos, 3 filhas, mais uma família de 5 pessoas, 2 padres e 500 índios domesticados. Uma verdadeira aventura. Alguns anos depois de chegar à ilha, Dias Velho tem uma surpresa. Piratas desembarcam em Canasvieiras para fazer reparo no casco de seu navio. Eles retiram sua carga e a deixam na praia, pois julgavam ser a ilha desabitada. Tendo sido avisado por seus índios, Dias Velho prende os piratas e pega a carga que estava na praia. O capitão e os piratas são mandados presos para Santos e juram vingança ao bandeirante. Bom, essa é uma versão dessa história. Há quem diga até que eles não eram piratas. 2 anos depois, os piratas voltam. Dessa vez, Dias Velho não tem a mesma sorte. Os piratas queimam e roubam casas. Dias Velho é morto dentro da igreja que ele mesmo construiu. Dias Velho morreu por volta de 1689 e a morte dele vai representar uma decadência, digamos assim, daquela povoação que estava apenas iniciando. Depois disso, um longo período de escassez e marasmo, até que em 26 de março de 1726, o povoado da Ilha de Santa Catarina é elevado à categoria de vila. Vila de Nossa Senhora do Desterro. Mas nem tudo é um mar de rosas por aqui.
aumenta a tensão entre Portugal e Espanha pela posse do território sul do Brasil. Portugal entende que é hora de proteger a ilha de Santa Catarina. O brigadeiro Silva Paz, habilidoso engenheiro, é designado para a missão e começa a construir um sofisticado sistema defensivo, o que irá redesenhar a paisagem daqui. Esse sistema, então, ele pretendia não só evitar uma possível invasão da ilha Santa Catarina pelos espanhóis, mas tinha também uma função político-administrativa, de ser a sede mais ao sul do governo português. Essas três fortalezas aqui, essa, a de Anhatubirim e a de Ratones, elas estão numa posição triangular. Criticou-se e critica-se muito a impossibilidade dessas três fortalezas de cruzarem fogo. É que devia ter, no meio das três, um batalhão flutuante. Esse batalhão flutuante é que cruzaria fogo com as fortalezas e não deixaria os invasores entrar aqui na Bahia. Nunca se montou esse batalhão flutuante. Silva Paz entende que para garantir a segurança dos domínios portugueses no sul do Brasil, é preciso ainda formar um exército e aumentar a população. O rei Dom João V de Portugal ordena o envio de 4 mil famílias do arquipélago dos Açores. A chegada dos açorianos em 1748 é que vai dar o grande impulso à ilha Santa Catarina. A tal ponto que já no final do século XVIII, o governador dizia que prosperava tanto a migração açoriana que eles já contavam com muitos escravos. Mas Portugal e Espanha não chegam a nenhum acordo sobre quem tem a posse do território sul-brasileiro. Em 1777, o espanhol Dom Pedro Ceballos desembarca aqui, na praia de Canas Vieiras. Ele, um exército de 12 mil homens e muita munição. Para proteger a ilha, apenas 1.500 homens. Resultado, a ilha fica nas mãos dos espanhóis por 20 meses. A ilha Santa Catarina sempre foi um porto, uma região estratégica. Interesse de Portugal e da Espanha. Daqui, Rio de Janeiro, 1.500 quilômetros. Daqui a Buenos Aires, a mesma coisa. Portugal sabia que Santa Catarina, a ilha, seria invadida, de qualquer jeito. Uma esquadra imensa. Interessante que, no dia da invasão espanhola aqui, morreu Dom José I, rei de Portugal. E o governo passou para Dona Maria. Dona Maria, mais flexível, é que deu início à elaboração do Tratado de Santo Ildefonso. E a ilha Santa Catarina vai ser definitivamente, permanecer definitivamente em mãos portuguesas. É assinado um tratado de que ela não poderia ser mais utilizada em outros eventos bélicos no continente. A colônia do Sacramento passa definitivamente a pertencer aos espanhóis e praticamente a geografia do estado do Rio Grande do Sul, as nossas fronteiras no sul, ficam a partir desse momento definidas. Brasil independente? Olha! A notícia da independência do Brasil chega até os catarinenses com um mês de atraso. Em 1826, a ilha recebe a figura mais ilustre no momento, o próprio imperador Dom Pedro I. Toda a cidade estava preparada para a visita. O que ninguém imaginava, nem as autoridades locais, é que Dom Pedro I iria desembarcar no Forte de Santana e sozinho percorreria as principais ruas da cidade. As pessoas estranhavam aquela figura
E foi um marinheiro que acabava de retornar do Rio de Janeiro quem reconheceu o imperador e gritou: "Viva Sua Majestade!" Imediatamente, os moradores começaram a se aproximar. As ruas foram cobertas de flores e as janelas das casas foram se abrindo. As autoridades que aguardavam o imperador no trapiche, ao sul da Praça do Palácio, foram surpreendidas com a chegada por terra de uma multidão que seguia Dom Pedro. O século XIX é marcado por fatos que mudam a rotina da cidade e são importantes para o seu desenvolvimento. Jerônimo Coelho lança o primeiro jornal do desterro, o Catarinense. É um jornal, não é isso, de contradição ao Império, imperador. Chamava em algumas ocasiões este Pedro estúpido. E, curiosamente, Jerônimo Coelho, catarinense da Laguna, era capitão oficial do exército, capitão dos engenheiros. É criada a biblioteca pública, ou como era chamada, gabinete de leitura. O mercado público é entregue à população. O bonde de burro da companhia Carrizo Urbanos é inaugurado e oferece três linhas principais. Em 1837, as ruas da cidade ganham iluminação pública. São 80 lampiões de azeite de peixe. 1893. O Brasil é uma república recente. O Marechal Floriano Peixoto é o presidente do país. No Rio Grande do Sul, a Revolução Federalista combate as ideias republicanas de Floriano. Federalistas e descontentes da Marinha do Rio de Janeiro unem-se. É a revolta da Armada. A ilha tinha opositores ao regime, como em qualquer lugar. Então, segundo consta, por ordem de Floriano, né, os revoltosos foram usar o termo delação e foram fuzilados. Segundo consta, não sei se há um documento que diga escrito por ordem de Floriano. Isto marcou muito a vida desta cidade. Nesse período, a ilha testemunha prisões, ameaças, traições, muita violência. As prisões são geralmente à noite. O barão de Batovi, herói da Guerra do Paraguai, é preso em sua própria casa. Apesar da truculência dos soldados, faz questão de sair de casa fardado e de cabeça erguida. Tempos depois, ele é morto na ilha de Anhatomirim. Dizem até que o filho do Batovi morreu junto com o pai, atravessado pela mesma bala. Os militares do exército procuraram fazer do barão de Batovi um grande mártir. Mas, na realidade, se você olhar os processos que foram feitos na época da Revolução de 93, vocês vão ver que o barão Batovi também teve seus pecados. O Batovi é que redigiu o ato de entrega da ilha, de entrega de Florianópolis, de desterro, para os revolucionários. Acusa-se os republicanos de Floriano Peixoto e o governo que veio para cá, com o Moreira César, de ter assassinado 280 pessoas aqui. Eu pesquisei bastante isso, né? E só cheguei à conclusão de, no máximo, 35 pessoas que morreram. Em 1910, por aí, a sociedade catarinense, isto é, a sociedade de Florianópolis, já Florianópolis, resolve levar os corpos, o que existia daqui, para fazer o enterramento
ou em Florianópolis ou no Rio de Janeiro. Existia um batalhão aqui em Anhatubirim, né? E naturalmente que o comandante do batalhão já estava preparado para isso. E ele botou todos os restos mortais, todos os restos mortais, em três urnas. Que urnas eram essas que coubessem 200 e poucos restos mortais? Né? Século XX. Florianópolis cresce lentamente. A economia é baseada no pequeno comércio e na administração pública. É a partir da segunda dezena do século que a cidade começa a respirar os ares da modernidade. Nos anos 20, mais ou menos, anos 30, aqui em Florianópolis começa todo um movimento para... de valorização da natureza. Sai-se pelas praias a fazer piquenique, geralmente os homens de terno e gravata, as mulheres de salto alto, inclusive, e dali se parte para o banho de mar. Então, o banho de mar ele faz com que a cidade descobrisse o interior da ilha. E a cidade, então, começa a expandir seus tentáculos e ir para o interior da ilha e se coloca entre o pescador e o mar. Com a ponte Cílio Luz, cria-se um vínculo físico muito mais forte. Se antes nós tínhamos meia dúzia de automóveis na ilha de Santa Catarina, as pessoas abastadas começam a comprar seus automóveis, porque agora já há uma possibilidade de se deslocar pela ponte Cílio Luz para o continente. A segunda metade do século passado é repleta de avanços para Florianópolis. A criação das universidades federal e estadual, a instalação de rádios, jornais e TVs. O que vai acontecer? Nós vamos ter necessidade de novas pontes. A ponte Hercílio Luz já não vai mais dar conta. Então nós vamos ter a ponte Colombo Machado Salles, depois a sua duplicação, né, a ponte Pedro Ivo Campos. E para essas pontes acontecerem, foi necessária a construção do aterro. Isso é uma mudança radical na paisagem, no cenário do centro histórico, né, onde a cidade se distancia do mar. Os anos 70 foi uma década drástica, dramática para a cidade, de muita demolição. Uma época de adensamento grande, de verticalização do centro da cidade e onde não havia ainda uma preocupação com a preservação dos sinais históricos. Primeiro foram os índios. Depois, os navegantes em busca de porto seguro, água, alimentos. Mais tarde, os açorianos para defender o território português. Hoje, Florianópolis é sinônimo de qualidade de vida. Mas só cuidando da nossa cultura e do meio ambiente é que deixaremos para as próximas gerações a oportunidade de viver numa terra tão boa.